Isa tem confirmado, Gabriela Prioli, tem muita gente boa aí na frente. Essas lives eu tenho guardado, salvado, tá? Fer Ponte, fala aqui, onde coloca? Tenho salvado lá aqui no Instagram mesmo. As lives políticas estão super funcionando. Um beijo para Recife. Espero que as coisas melhorem por aí também. Um abraço para nossa Ponte Preta. Olha que engraçado, Fagner Melo. Falou aí para Alice. Por que que eu vou errar seu nome? É um nome difícil. Iris, Iris. Será que é Iris? Boa noite a todos, muito bem. Átila Yamarino, Lamarino. É Yamarino ou Lamarino? Agora eu fiquei na dúvida. É Lamarino, não é? Enfim, todo mundo, essas lives políticas têm sido muito legais. Eu tiro os comentários durante a live e volto para conversar com vocês no final. Boa noite, pessoal que tá vindo aqui. Tá aqui em Porto Alegre presente. Robson, que bom. Vamos ver se a Jandira já tá por aqui. Já está por aqui. Yes! Já está aqui nos acompanhando. Então, o que eu vou fazer é isso. Eu vou tirar os comentários, converso com a Jandira e no final eu volto pra gente falar mais um pouquinho. Tá bom? Chama o Drauzio. Tem que chamar o Drauzio mesmo. Tem que chamar o Átila. Tem que fazer todo mundo. Mas vamos nessa. E aí agora eu fico nessa dúvida se continuo ou não em julho a fazer as lives com o I de igreja e a Marina. Ah, então eu tava certo. E a Mar... Não, então eu tava errado. Ah, eu não sei mais o que eu tava. Eu devia estar errado. Geralmente eu tô errado. Dilma já convidei. Tá lá no trâmite. Convidei Dilma, convidei Lula. Convidei. Tô aqui com o Kim Kataguri pra chamar. Pra gente falar também, que eu quero falar com todo mundo, direita e esquerda, quero falar com todos os. Falei, tanto é que falei com o Mandetta aqui, já falei com o Alckmin aqui. Valem Bandeira, poxa, tô dependendo emocionalmente das suas lives. Fique aí, Fibe, vou continuar com elas, tá? Muito bem, vou lá chamar a Jandira então, um beijo pra. Não, não fico só na esquerda, não, pode deixar, eu vou pra todos os lados. Mas agora é hora de Jandira. Jandira Fegali. Onde? Moro aqui pelo centro, Santa Teresa. Ai, que gostoso. 20 anos já no bairro. 20 anos de Santa Teresa, hein, Rafael? 20 anos aqui. Mas é bom, né? Nos encantos desse bairro, que tem sentimento de vizinhança, é muito legal. Muito Eu bom. tô, não tô, eu tô meio por aqui, eu moro em Laranjeiras, então Tá pertinho, tá pertinho. Vamos certo, então Qualquer suba a dia a gente rolista se aí. esbarra caminhando na rua. Exatamente. Vem cá, Com você máscara, tá com máscara, com com máscara. máscara, com máscara. Ontem tomei uma bronca porque estava correndo sem máscara, mas porque minha máscara tinha caído no chão, aí, enfim. Mas Tem é que levar importante, tem que duas, falar. tem que levar É duas. isso que eu aprendi, foi a lição que eu aprendi ontem e falei para todo mundo: tem que ter sempre uma no bolso. Porque, lógico, você perde uma máscara, se cai, se suja. Lógico, aí agora eu tenho sempre duas mascarinhas. Aprendi minha lição, aprendi minha lição. Jandira, vamos começar aqui falando. Eu tenho feito essas lives Vamos, políticas, é engraçado. claro. Quando eu comecei, quando eu tive a ideia de começar a entrar nessa onda política, eu falei: ai, meu Deus, será que vou me arrepender amargamente? Para falar de política, as pessoas estão tão, de um modo geral, agressivas, intolerantes e tal. E qual não foi minha surpresa? As pessoas estão adorando fa falar sobre política, ver política, e muita gente tem ouvido outras opiniões aqui, e pessoas das quais talvez elas discordem frontalmente, e de repente até começaram a ouvir. Política sempre foi uma coisa que as pessoas tinham um certo. Meio gato fazendo aquele. Isso foi uma... ou é uma coisa de uns tempos para cá. Ser político é ser mal visto hoje em dia? Bom, primeiro, Fábio, eu estou achando muito importante o que você está fazendo, assim, muito, porque as pessoas que formam opinião nesse país, elas precisam quebrar exatamente essa distância entre ser um cidadão, ser um formador de opinião, lidar com o humor, porque eu não consigo ver a vida sem o bom humor, sem a possibilidade da leveza dessa vida, sem que o humor
atravesse a nossa vida, não é? Porque se a gente ficar sempre depressivo, aquela coisa pesada... E a política também precisa ter leveza, as pessoas precisam ter uma comunicação e uma linguagem que bata no coração das pessoas. É impossível fazer política sem emoção, e o humor faz parte disso. Então, as pessoas que formam opinião, que têm seguidores, que têm linguagens diferenciadas, precisam abrir para a política, para a discussão da cidadania, dos valores. Então, é muito importante o que você está fazendo. Isso nos ajuda muito e ajuda muito o povo brasileiro e as pessoas que te ouvem. E a política, quer dizer, ela oscila, né? Tem momentos em que, no processo eleitoral, nos processos que as pessoas têm que optar, elas têm que decidir o voto, elas ficam mais abertas, né? Elas se abrem mais para a escuta, elas se abrem mais para saber, porque elas precisam decidir, né? Mas eu acho que em determinados momentos, né? E eu acho que a comunicação, ela define muito isso, né? Os meios de comunicação, em determinado momento, elas fizeram com que as pessoas se fechassem para a política, né? Na medida em que a comunicação brasileira, ela resolveu generalizar. Todo mundo é igual, todo mundo desmerece a sua atenção, todo mundo desmerece o seu voto. Então, mas os políticos ajudaram legal aí também nesse nessa narrativa, né? Eu acho que tem erro, e tem erro, inclusive, nas decisões que o poder político toma, né? Quando o Congresso vota contra o povo, quando o Congresso é insensível às demandas sociais, quando determinadas decisões são tomadas, ele também se distancia, né? Mas eu acho que, num determinado momento, seja pelas decisões políticas, seja porque a generalização toma conta do discurso, as pessoas aí acham que todo mundo é igual, que ninguém merece ser ouvido, e aí a distância aumenta. Então, nesse momento, eu acho que a tendência hoje é isso começar a diminuir outra vez, mas nós passamos um período em que a política inteira foi rejeitada pela sociedade brasileira. Tanto que eu acho que a vitória de Bolsonaro foi uma vitória contra a política, como se ele não fosse isso, como se ele fosse um cara contra o sistema, apesar de ter 28 anos. Nunca sabe se a culpa não sou eu, é você, não é você, sou eu. Vamos ver, estou chamando ela de volta aqui para entrar. Ué. Deixa eu puxar aqui. Andira, vamos ver, mais uma vez. Tá conectando. Voltou. Estranho, porque minha rede estava legal, eu não sei o que aconteceu. Eu tava falando do Bolsonaro, toda animada. Parece que foi um boicote se dirigindo. É o gabinete do ódio! Eu acho que as pessoas acreditaram que ele era o antipolítica, né? E nessa visão do antipolítica fizeram essa opção. O que, na minha opinião... Uma raiva tão grande da política que até a pessoa que era da política conseguiu fazer com que as pessoas acreditassem nisso. É. Que loucura. Exatamente. Mas ao mesmo tempo... Eu fui deputada com ele mais de 20 anos, né? Então, eu sei bem o que era essa figura. E fala um pouco pra gente de como foi o seu convívio com o Bolsonaro na... Teu amigo Bolsonaro? Eu te diria assim, Fábio, eu não falava com ele, não o cumprimentava há mais de 6 anos, né? Não conseguia cumprimentá-lo, porque ele agrediu a Maria do Rosário, né? Teve aquele empurrão, aquela agressão, né? Ele era uma pessoa que pouco falava, e quando falava era pelo elogiar a tortura e a ditadura, né? Ditadura militar. Ele era um cara absolutamente inexpressivo, irrelevante, nunca foi líder da bancada dele, nunca conseguiu presidir uma comissão, nunca apresentou nenhum projeto, nunca aprovou nada. Era um deputado irrelevante, inexpressivo, não jogava papel nenhum, mas sempre fez parte daquilo que havia de mais fisiológico, de mais, velho da política. Ele era um cara velho, mudou de partido não sei quantas vezes, ou seja, é um cara que... fazia parte do esquemão da política e não tinha
e não tinha feito nada em benefício da sociedade brasileira, e quando falava, era para elogiar a tortura, o autoritarismo, a ditadura, preconceito, racismo, misoginia. Chegou a falar aquele absurdo de para a deputada que ela não era estuprada porque não merecia, né? Porque era feia, porque... Então, assim, eu não tinha condição nem de cumprimentá-lo como nunca cumprimentei o filho dele, que é deputado. E olha que eu sou uma parlamentar que falo com todo mundo. Eu tenho uma tolerância absoluta à divergência, eu converso com todo mundo, eu debato os assuntos, eu tenho um trânsito muito bom no Congresso Nacional, eu tenho muita facilidade de tratar as divergências, as opiniões políticas. Nunca tive nenhuma dificuldade de tratar com todos os partidos do Congresso Nacional, mas eu tenho um limite, que é o limite da impossibilidade de dialogar com alguém que não dialoga, né? E ele não dialogava, de fato, num nível possível de alguém estabelecer algum diálogo. Mas isso foi piorando, foi degringolando, ele foi sentindo que isso... Porque, no fim das contas, ele era eleito. Significa que os eleitores gostavam dessa postura dele. Você acha que ele foi sentindo que isso foi agradando uma parcela e ele foi ladeira abaixo, né? Claro, eu acho. Eu acho que ele foi consolidando uma pose da antipolítica, do antissistema, e foi se agarrando num esquema que ele foi constituindo, né, muito baseado, num primeiro momento, nessa atitude que ele observou lá fora, né, e depois ele se aliou ao Steve Bannon, essa coisa das fake news milionárias que foram sustentadas, né, se agarrou também naquilo que foi constituído a partir de uma estrutura de denúncia e de um antipetismo que foi se consolidando no Brasil, e ele foi cavalgando, e eu falo cavalgando literalmente, ele foi cavalgando nessa trincheira. Né? Não era a opção primeira, né, de quem queria derrotar as forças de esquerda, não era a opção primeira, mas como os outros não decolaram, ele foi, as pessoas entubaram, né, o Bolsonaro, e ele foi. E eu acho que o fator facada, aquele fator facada que o emudeceu de vez, porque quando ele falava, ele perdia voto. Né? Então, o fato dele ficar mudo, não ia nenhum debate, né, e ficar escondido, e ainda com aquela questão da facada, ameaçado de morte, tentativa de assassinato, aí isso consolidou a vitória dele no segundo turno. Agora, não excluindo fake news daí, mas foi uma sacada dele ter se associado ao Bannon, ter conseguido articular esse plano. Por que que a esquerda não tem essa sacada? Por que uma pessoa tão boçal como o Bolsonaro conseguiu dar a volta em tanta gente boa? Não é que ele sacou. Sacaram ele, né? Eu acho que... Foi exatamente um esquema de fora que sacou essa possibilidade. Né? Não foi ele que sacou, sacaram ele, eu acho. Né? E eu acho que ninguém que é honesto, ético numa eleição usa um esquema desse. Né? Um esquema de notícia falsa, de manchar a reputação, de mentir para a sociedade. E foi um esquema muito feio, muito sujo, milionário, ilegal. Ele usou ilegalidade, tanto que tem processo no Tribunal Superior Eleitoral e tem CPI apurando isso. Ninguém precisa. Você acha que vai dar em alguma coisa? Você acha que vai dar em resultados aí? Olha, Fábio, eu acho que depende muito. Depende muito do que se observar como alternativa a ele, né? Porque se esse processo é de cassação de chapa, se esse processo der certo, é cassação da chapa, né? Cassação da chapa antes de dezembro é a nova eleição. Depois de dezembro, é uma eleição indireta no Congresso Nacional. Nada disso acontece sem que uma construção alternativa esteja dada. E isso ainda não está dado, na minha opinião. Né? Não. Isso não está dado. Não. É a mesma questão do impeachment. Impeachment também não acontece sem uma alternativa construída. Né? Então, por isso é que nem uma coisa nem outra, na minha opinião, ainda está resolvida. Porque entendi. Essa construção você acha que ainda... precisa ser feita. Ainda tem muito ministério para ser criado. Já vem o filho do Edir Macedo, vai ganhar um ministério. Tá feio isso, né? Então, mas
Tá feio, mas sempre foi feio, né? Assim, isso acontecia com a Dilma, acontecia com o Lula. Afinal de contas, o Crivella foi ministro da pesca da Dilma. Uma pessoa que nunca nem não sabe nem como é que pega na minhoca. Isso foi feito em outros governos e tal. Agora tá feio, mais feio ainda do que é, porque esse cara disse que jamais faria uma coisa dessa. Ele jamais falou que ia se associar ao Centrão e falou que não ia criar mais ministério. Ele criou um ministério para botar o Centrão para dentro. Ele juntou duas coisas dentro. Mas a política que foi feita até aqui, você acha que ela aprendeu uma lição? Assim, você acha que o Bolsonaro é uma lição para partidos ou não? Ou ao contrário, só mostra que é isso mesmo, tem que ir por esse caminho. Fábio, eu acho que é uma lição para a sociedade, mais do que para partidos. Primeiro, assim, eu não quero aqui... A minha crítica não é composição de governo. Essa não é a minha crítica. Tá? Então, vamos pegar aqui do princípio aqui. Primeiro, o seguinte, ninguém governa sozinho. Uhum. Né? Nenhum partido único, nenhum partido isoladamente muda a sociedade... Nenhum partido isoladamente faz revolução, nenhum partido isoladamente constrói projetos de governo e nenhum partido isoladamente faz com que o governo represente a sociedade. Então, o problema não é compor o governo com outros partidos. Eu acho que nem a esquerda, nem a direita, nem o centro-direita, eu acho que a gente constrói as coisas, principalmente se você faz uma campanha, como a esquerda precisou fazer com outros partidos, tem que compor o governo com um conjunto de partidos que fez a sua própria campanha e que construiu um projeto. O problema não é compor, é em torno de que projeto você compõe o seu governo e quem é o núcleo hegemônico dele, quem comanda esse projeto, certo? Então, essa é uma questão. Segundo, esse governo, ele está sustentado, né, no seu projeto, ele já está sustentado em crimes. E para evitar que tenha um impeachment, que tenha a sua interrupção, você começa a comprar os votos e comprar o Congresso para impedir um impeachment. O problema do Bolsonaro não é a discordância apenas que nós temos com o seu projeto. Ele foi eleito dizendo o que pensa. Ele foi eleito falando que apoiava a tortura. Ele foi eleito falando que era contra o Estado brasileiro. Ele foi eleito com Guedes dizendo o que pensava. Tudo isso a gente já sabia. Infelizmente, mas ele também foi eleito em cima de um processo democrático mutilado. Ele é fruto de um processo golpista de 2016, ele é fruto de um processo em que tirou do pleito o Lula, que foi preso sem provas, e ele foi eleito em cima de ilegalidade de fake news e um processo milionário sob investigação. Então, ele é fruto de um processo de uma mutilação democrática, mas se foi eleito, está lá. Então, ele foi eleito, tomou posse... E está lá. E mesmo no processo que nós consideramos um golpe em 2016, nunca partiu da nossa boca pedir fechamento do Congresso ou fechamento do Supremo. Nós nunca dissemos isso, nunca defendemos isso. Né? Então, a gente não tem dois pesos e duas medidas. Né? Só que o Bolsonaro agora, mesmo que a gente discorde do processo, nós discordamos da reforma da Previdência e votou-se e ele ganhou a reforma e seguiu. E nós estamos lá. E até então, a nossa discordância estava exposta. Quando é que nós entramos com o processo de impeachment? O PCdoB também assinou. Quando acumularam-se crimes contra a Constituição e crimes de responsabilidade. Até então, era uma discordância política. E nós estávamos dizendo, ó, discordamos disso, denunciando, votando, apresentando projetos da oposição. Eu era líder da oposição da minoria até março. Então, nós apresentamos um projeto unitário de reforma tributária progressiva, distribuição de grandes fortunas e tal. Nós apresentamos projetos para emprego, para renda. Nós estávamos lutando na oposição, denunciando e apresentando propostas. Até então, era uma luta política, situação e oposição. Você não apresenta impeachment porque tem discordância. Você apresenta impeachment quando tem crime. E é isso que nós estamos fazendo agora. Há crimes e vários acumulados... como crimes de responsabilidade, né? Na pandemia, na questão do pedido de AI-5, no pedido de fechamento do Congresso do Supremo, e lá vai, tem uma série. Né? O que ele está fazendo agora? Ele está comprando pessoas e comprando partidos para evitar o impeachment. São coisas diferentes. Uma coisa é você compor para governar, outra coisa é você comprar para impedir
que o seu impeachment seja feito. A Dilma, ela foi impeachmentada porque ela não compôs com o Eduardo Cunha. Porque se ela tivesse ali ajudado a salvar a cassação do Cunha, ela não teria sido impeachmentada. O impeachment foi deflagrado porque ela não compôs com o Eduardo Cunha. Aí ele resolveu deflagrar o processo de impeachment. Nunca houve pedalada fiscal e as razões do impeachment dela foram absolutamente políticos, porque não houve crime de responsabilidade da Dilma. E todo mundo sabe disso e o processo, na verdade, nunca foi comprovado nada. Então, eu acho que o problema não é compor, é compor para quê? Então, eu tenho muita preocupação, Fábio, que a gente, depois de uma pandemia como essa, que nós temos uma orfandade política, sanitária, foram já 3 ministros da saúde, uma orfandade econômica. Ele queria dar R$200, nós chegamos a 600, agora eles querem prorrogar voltando a 300. As pessoas estão passando fome. É desesperador o que nós estamos vivendo no Brasil. O mundo inteiro olha para nós, né? E esse cara, esse presidente da República, minimizou a pandemia, minimizou, desorientou a sociedade e está fazendo todo mundo voltar para a rua porque as pessoas não têm como viver. Quando ele tem R$1,3 trilhão em caixa, o Congresso deu todos os instrumentos para ele colocar dinheiro na mão do povo. Nós votamos as medidas de proteção do emprego, nós votamos as medidas para micro e pequena empresa e essas empresas não conseguiram alcançar mais de 1% do crédito com todo o dinheiro no banco. Então, é criminoso o que ele está fazendo, é criminoso. As pessoas estão morrendo por responsabilidade dessa orfandade sanitária. Então, e ele se beneficia disso? Você acha que ele causa isso, esse caos propositalmente? Ou é inabilidade absoluta em conseguir fazer alguma coisa? Não, eu acho que ele é proposital, acho que é planejado o caos, porque se você olhar nos outros momentos da história, a corrente autoritária ela cresce no caos. Os autoritários crescem no caos. Só que ele não está crescendo, na minha opinião. Eu acho que a sociedade já percebeu que ele está sendo insensível. As últimas pesquisas que eu vi, inclusive da Esther Solano, as pessoas, muita gente que votou no Bolsonaro já começou a se arrepender por perceber que ele está desprezando a vida, perceber que ele faz a política para proteger os filhos que têm vínculo com a bandidagem, por perceber o destempero e desequilíbrio emocional dele. Ele ainda tem um núcleo que o sustenta, mas ele tá reduzindo o grau de popularidade dele. Mas ele fica apostando no caos, porque essa visão fascista aposta no caos. O caos ele gera a possibilidade de ruptura democrática maior. É um pouco no que ele aposta, só que ele ainda não tem força para fazer isso. Porque você vê muita gente se arrependendo de ter votado nele e ninguém que não votou pensando, mas quer saber, até que ele está fazendo um bom governo. O anti-Bolsonaro, não tem nenhum anti-Bolsonaro arrependido, né? Aham. Só tem bolsonarista arrependido. É isso. O anti-bolsonarista arrependido, que você não entendi. Você falou que então, não tem, só tem ex-bolsonarista. Só tem gente que era Bolsonaro e se arrependeu. O que não tem era quem era contra o Bolsonaro, falando, eu não voto no Bolsonaro, e hoje está pensando, não, mas esse cara é um cara legal, é um cara bacana. Esse anti-bolsonarista esse arrependido não existe. Não. Esse não tem. Tá uma fase de doente. Por isso que saiu o slogan, somos 70%, né? Essa sensação. Exatamente. De 70%, né? Porque, de fato, ele não consegue ter... Ele está perdendo essa maioria que ele tinha. Ainda bem. Né? Tomara. Agora, ao mesmo tempo, você falou de que o impeachment precisa de uma narrativa, precisa de uma alternativa. A esquerda ainda está muito dependente do Lula? Esse nome, a esquerda não consegue se livrar dele para o bem e para o mal? Eu não acho que a gente tem que se livrar do Lula. O Lula é uma figura importante da esquerda brasileira, né? Eu acho que a gente precisa ter uma unidade tática na esquerda. Eu acho que esse momento, poxa, a esquerda não é suficiente. Eu acho que a esquerda hoje não é suficiente. Eu acho que a esquerda hoje tem que compreender que ela precisa se unir, ela precisa estar unida, né? E precisa buscar abrir seus braços, abrir sua cabeça, abrir o seu universo para entender que nós precisamos isolar o Bolsonaro. Isolar o Bolsonaro hoje significa somar todo mundo que defende a liberdade,
que defende a democracia, porque a liberdade na cabeça do Bolsonaro, quando ele fala liberdade para confundir a opinião pública, quando ele fala liberdade de expressão, na verdade, liberdade para ele é liberdade para governar sem contradita, sem contenção, sem outros poderes. Se ele pudesse, ele era o presidente da Câmara, do Supremo, e ele era tudo. Não tinha outro poder de contraposição ou de contenção, né? Ele é um poder absoluto. Então, liberdade para ele é para mandar sem ninguém discordar e ninguém fazer qualquer contenção às suas ordens e decisões, é o que ele pensa. Ele quer impor uma decisão e uma vontade, é o que ele pensa. Liberdade de expressão para ele é para fazer crime, é para as fake news, para a milícia paramilitar dele poder espalhar o ódio, espalhar o anticomunismo, o anti-esquerda, o anti-tudo. Todo mundo que é contra ele é inimigo a abater. Ele não aceita a divergência e a contraposição. Então, é necessário que a gente isole esse tipo de opinião. Isso não cabe na democracia, não cabe na nossa história, não cabe na nossa... Na pluralidade brasileira, nós somos um povo pluriétnico, plurirracial. Nós temos a arte não combina com a falta de liberdade, a pluralidade religiosa. Nós temos liberdade de culto na Constituição desde 1946, e foi a bancada comunista que escreveu isso lá, foi Jorge Amado, o deputado comunista que escreveu isso lá na Constituição. Nós temos um povo com liberdade de pensamento, de cátedra, de aprendizagem. Nós não podemos aceitar que alguém queira impor a sua vontade sem contraponto. Então, nós tem muitos democratas que não são necessariamente esquerda, tem muita gente que é liberal, que tem posições conservadoras na economia, que tem posições conservadoras em outras posições que não são as nossas, mas que não concordam com essa posição. Mas é que enquanto Lula for a opção de esquerda, isso vai afastar muita gente. Enquanto Lula for o líder de esquerda, que vai unir a todos, venham para debaixo das minhas asas, isso vai repelir muita gente, porque o Lula, independente se é verdade ou não, o Lula simboliza hoje a corrupção para muita gente. O Lula simboliza um governo que roubou. Um governo que instaurou uma corrupção, não inventou a corrupção, mas deixou ela correr livremente. E esse mesmo cara fala, na próxima eleição vamos contra o Bolsonaro, a sensação é que a pessoa fica refém. Meu Deus, então a minha opção é entre o fascismo e a corrupção, que dúvida horrível de se ter. Sim, mas Fábio, nós precisamos quebrar isso, você concorda? Nós precisamos primeiro entender que o Lula não é o único líder de esquerda, apesar de ser um grande líder da esquerda, e eu tenho muito respeito por ele, né? Segundo, ninguém pode... A frente que nós precisamos fazer agora não é uma frente eleitoral. Nós não estamos discutindo uma frente eleitoral nesse momento. Nós estamos discutindo uma frente ampla que luta pela democracia, pela liberdade, e que pode ter uma agenda mínima nesse momento, emergencial, de superação da pobreza, de enfrentamento de uma política de fome e de enfrentamento da desigualdade, que pode ter agora, nesse momento, uma agenda de recuperação econômica de uma política industrial para o Brasil, que pode ter uma agenda de defesa do SUS, da ciência, né? E que pode ter uma agenda mínima que possa juntar um conjunto de forças, mas centralmente uma frente de defesa da democracia, da liberdade e de isolamento dessa posição fascista. Essa é a frente. A questão eleitoral ela vai se conformar de outro jeito. Aí, certamente, terão divisões. E que não necessariamente será em torno do Lula. Tem várias candidaturas hoje que podem ser candidaturas que una a esquerda, ou parte dela, pelo menos, né? O PCdoB tem um cara como Flávio Dino, o PDT tem o Ciro Gomes, o PT pode ter o Lula ou o Fernando Haddad, ou quem quer que seja. O PSB pode ter seus candidatos. Essas questões vão ser tratadas mais à frente. Essa frente agora não é uma frente eleitoral. Primeira questão. Segundo, eu acho fundamental nesse momento que a gente compreenda também, nós precisamos quebrar essa ideia de que o Lula é a corrupção. Olha, toda vez que se tentou derrubar governos populares e se derrubou, foi com essa bandeira. Pode olhar que os integralistas levantavam, que era a expressão do fascismo no Brasil, e já tinha 30% lá na década de 30. Né? O Getúlio deu um tiro no peito por conta de levantar a bandeira da corrupção. Na época do golpe militar, da ditadura, na década de 60, 64, era contra as reformas de base do Jango,
era tradição, família e propriedade, que o Bolsonaro repete hoje, não é por acaso, né? Mas a bandeira da anticorrupção atravessava também. Então, essa questão da corrupção sempre é a bandeira que essa galera levanta, que essa elite reacionária, míope brasileira levanta, e no mundo todo é assim, para derrubar governos populares. Agora, ninguém fala da corrupção dos bancos, ninguém fala da corrupção do mercado, ninguém fala. Sempre a corrupção está no Estado e tenta colocar isso sempre carimbando no campo popular de esquerda. Cadê a prova? Tem que provar essas coisas. Que o Lula é o cara que roubou. Vai olhar o patrimônio do Lula. Se for assim, vamos olhar o patrimônio dos ex-presidentes também. Então, é muito complicado a gente carimbar e a gente tem que começar a quebrar essas coisas. Então, nós precisamos, assim, a gente precisa começar a aproveitar, inclusive, espaços como esse teu e tal, para a gente começar a quebrar isso. E nós precisamos levantar também os benefícios que os governos populares fizeram no Brasil, que foram muitos. Foi muita coisa boa que se fez também. Todo mundo erra. Erros tem os governos. Tivemos 550, 600 anos de dominação, de opressão, de governos de elite, racistas, misóginos, de opressão. Então, é possível resolver tudo em 3, 4 governos? Não, mas muita coisa se fez também. Então, nós precisamos também olhar os benefícios e os limites, os erros e os acertos. Agora, não derrubaram o governo Dilma por causa disso. E derrubaram porque foi insuportável ter 4 eleições que eles perderam. Então, precisavam botar essa agenda que tem hoje, de privatizar tudo, de acabar com leis trabalhistas, de reformar a Previdência do jeito que fizeram e de fazer o que o Guedes quer fazer. O Guedes quer destruir o Estado brasileiro. O Estado é para fazer tudo? Não. Mas é para não fazer nada como eles estão querendo? Também não. Então, eu acho que a gente precisa olhar que essa agenda que está aí hoje, que eles querem fazer, é uma agenda que o mundo todo já não quer mais. O Guedes é o único que continua falando de ajuste fiscal. Nem o Reino Unido, que não é nem um pouco de esquerda, nem o Trump, governo nenhum hoje nessa pandemia está fazendo o discurso que o Guedes continua fazendo. A ficha aqui não caiu, não caiu, né? Então, a gente precisa sair dessa pandemia com uma outra agenda e sob o comando de Bolsonaro, dificilmente a gente vai conseguir, né? Você viu a medida provisória agora? Esse ministro da Educação, isso é um fanfarrão. Ah, meu Deus, esse cara... Mas o Bolsonaro faz de propósito, né? Ele gosta. E o do meio ambiente? Não, passa tudo. Enquanto está todo mundo prestando atenção em quem morre... Passa boiada. Passa tudo, é. Esse é o governo, né? Você viu aquela reunião ministerial, foi assustadora, né? É, assustador. Mas será que, por uma, digamos, que não haja um impeachment e que a gente vá até 2022 assim... Você acha que é tempo suficiente para a população perceber que o Bolsonaro, que uma pessoa como o Bolsonaro não é o salvador, o antipetismo que elegeu o Bolsonaro diminuir a ferocidade? É possível que a gente pense num panorama em 2022 diferente do de 2018? Diferente, lógico, vai ser. Eu digo muito diferente. Ou se tudo continuar como está caminhando... O 2022 é uma repetição do 18, com o mesmo discurso de anti-PT, com Bolsonaro salvador. Olha, poxa, eu torço muito para que agora em 20 tenha eleição, né, municipal, que a gente já consiga, de alguma forma, em algumas cidades importantes, essa virada já aconteça, né? Que a gente consiga, nessas cidades, já ter políticas e eleições que nos permita ter prefeitos mais chegados a uma política mais humanizada, com menos ódio, né? Com mais sensibilidade às demandas sociais e políticas do povo. E que 2022, se a gente conseguir chegar lá sem nenhuma mudança radical, ou pelo menos uma mudança de qualidade nacional, que a gente, de fato, consiga ter mais inteligência do que tivemos em 2018, que a gente consiga ter mais unidade do que teve em 2018 e que a gente consiga construir uma aliança que nos permita vencer as eleições, né? Que a gente consiga, de fato, construir uma frente que nos permita dar essa volta por cima e que a gente retome assim, as rédeas do país para um outro caminho, um caminho que nos permita fortalecer políticas públicas universais, que a gente consiga enfrentar uma política de segurança que confronte esse racismo estrutural,
que a gente volte a ter políticas de combate à violência contra a mulher, que a gente fortaleça a universidade pública, a ciência, a inovação, que tenha uma política industrial, que a gente consiga apostar no emprego, na produção, né? Que a gente consiga, de fato, fortalecer o SUS, que trabalhou esse tempo todo assim, do limite por falta de financiamento, que a gente tire esse teto de gastos que se colocou na Constituição, que não tem lugar nenhum do planeta, que a gente tenha uma outra relação com a natureza e com o meio ambiente, essas queimadas, o que se faz com a Amazônia, que os povos indígenas, que os povos quilombolas, que a liberdade religiosa se estabeleça, que a gente possa ter uma outra política para a FUNAI, que a cultura brasileira tenha orçamento de fato e que tenha liberdade de criação, porque o Estado não produz, né? O Estado não produz cultura. Quem produz cultura é o povo, mas que a gente consiga fomentar essa atividade cultural, dar sustentação, caminho, recurso, que a gente faça uma política de fato para sustentar e dar recurso mesmo, estabeleça de forma discricionária, com prioridade, para esse Brasil profundo explodir de potência. Nós temos um povo potente, né? Para que as escolas tenham qualidade no ensino, né? Para que a gente não só tenha acesso, mas que tenha qualidade, né? Então, eu acho que tem muita coisa para a gente fazer. A gente já formulou tanta coisa boa, tanta coisa bonita, que a nossa política externa não seja subalterna como essa. Ficar lambendo a bota do Trump, e o Trump, desculpa o termo, sacaneando o Bolsonaro o tempo todo, ele lambendo a bota do cara o tempo inteiro, isso é ridículo. A gente já teve um momento que o Obama disse assim, esse é o cara pro Lula. Eu lembro de uma cena do Lula que eu acho que foi a nossa altivez. O Obama entrou na sala da ONU e o Lula não levantou. Vários chefes de Estado levantaram e o Lula ficou sentado. Depois perguntaram, por que o senhor não levantou? Ele falou, quando eu entrei, ninguém levantou. Por que a gente tem que levantar para o presidente dos Estados Unidos, entendeu? Então, assim, eu acho que é uma relação subalterna. A gente fez relação solidária e de solidariedade com a África, a gente fez relação com a Índia, com a China, com a Rússia, a gente saiu dessa subalternidade com o Império Norte-Americano, a gente fez uma outra política externa que, sinceramente, eu acho irreparável na época do Celso Amorim, do Samuel Pinheiro, na época do governo Lula e Dilma, a gente fez uma outra política estratégica. A gente pode, a gente tem cientistas, pesquisadores incríveis. A gente não precisa ficar dependendo para fazer máscara, respirador. A gente já teve um complexo industrial da saúde. Essas vacinas de gripe que a gente tem aqui de H1N1, 77 milhões de doses que são produzidas hoje é no Instituto Butantan, a Fiocruz, o coquetel de HIV que a gente faz é produzido por nós, na Fiocruz. Então, a gente tem potência, a gente precisa investir na pesquisa, na ciência, a gente precisa apostar no Brasil, nesse Brasil que é grandioso, potente. Mas do jeito que a gente vai aqui, a gente só joga para baixo, só subestima, só coloca o Brasil como algo que não tem potência. Não dá para a gente fazer isso mais. Nós temos que ter outra vida e apostar no povo brasileiro, sabe? Nós temos 300 pessoas indígenas, mas tudo é povo brasileiro, sabe? É verdade. Muito se falou da Venezuela, né? O Brasil não pode virar uma Venezuela, o Brasil vai virar uma Venezuela e a esquerda vai transformar o Brasil em uma Venezuela e a gente está vendo uma direita que está quase transformando o Brasil em uma Venezuela. E aí vira essa conversa de direita e esquerda, eu acho que ninguém melhor do que você, que está lá no PC do B, que está lá numa esquerda, bem esquerda, raiz, para falar um pouco para quem está assistindo, assim, o que é ser de esquerda para você? Vamos lá, Fábio. Eu acho que primeiro a gente precisa localizar um pouco isso, né? Você sabe que esse nome direita e esquerda é engraçado, mas ele surgiu por causa da posição geográfica. Não sei se você sabe, mas cada posição dentro de um salão de uma Assembleia Nacional Constituinte no século XVIII, né? Na Revolução Francesa. Lá na França. É, porque os girondinos sentavam à direita, que era o pessoal da nobreza, do clero, da alta burguesia, né? Que sentava à direita e que queria manter os privilégios e manter essa posição contra a igualdade, que não queria relação com os pobres, né? E os jacobinos, né? Que eram foram os dirigentes da Revolução, ainda era na época do Luís XVI, e que sentavam à esquerda do salão. E que eram relacionados com os camponeses, né, com o povo pobre, com os trabalhadores, e que tinha a média e pequena burguesia, e que tinha essa posição de igualdade, de fraternidade, de igualdade, de virada, né, naquele processo monarquista,
e queriam um processo liberal, republicano e tal. Então, essa referência sai daí, né? Direita e esquerda. E que, ao longo dos anos, ela seguiu um pouco esse referencial. Então, na verdade, quer dizer, ser de esquerda, a partir desse conceito, é claro que, a partir daí, você vem... Essas coisas também vão ganhando outros contornos, né? Você tem pessoas de direita, por exemplo, que não têm também visão, muitas vezes, conservadora nos costumes, né? Apesar de serem de direita. E tem pessoas, vamos dizer assim, cristãs, no sentido do religioso da palavra, né? Por exemplo, a Igreja Católica, que tem uma posição do bem comum, da igualdade, mas que nos costumes muitas vezes tem posições atrasadas, né? Como por muito tempo foi contra o divórcio, contra a união homoafetiva, né? Na questão da mulher na saúde reprodutiva, né? Então, quer dizer, essas coisas às vezes são confusas, né? Quando você pega determinados segmentos. Mas, de qualquer maneira, para mim hoje, quer dizer, quando você olha a pessoa de esquerda, é assim, primeiro, ela tem uma visão de que do bem público, do bem comum. A palavra comunista mesmo tem como etimologia o comum, o bem comum, o compartilhar, a comunhão. O comunismo vem... Essa palavra tem essa origem etimológica, né? Essa origem é fundamental da comunhão, do comum, do compartilhamento, né? Então, a gente faz essa defesa do bem comum, da felicidade comum, do bem público, da igualdade, da superação da desigualdade. E, no caso, como aí tem vários matizes de esquerda, né? Tem vários partidos e várias visões, para mim, claramente, que sou do PCdoB, hoje ser de esquerda lutar contra a opressão. E essa opressão está muito simbolizada no capitalismo, né? O capitalismo como referência de opressão, que é um sistema que oprime, que espalha fome, que oprime as pessoas economicamente, socialmente, politicamente, né, que restringe a sua capacidade de ter acesso aos bens comuns, aos bens fundamentais da vida, né, que privilegia poucos, concentra poder e concentra dinheiro. Principalmente na fase atual, quando o capitalismo hoje concentra dinheiro no capital financeiro, que são os bancos, né, que é essa coisa que dinheiro, enquanto a gente está conversando aqui, o dinheiro está rolando na Bolsa de Valores e multiplicando exponencialmente o dinheiro de algumas pessoas. É um sistema que vive da exploração do trabalho para concentrar o dinheiro na mão de poucos e no capital financeiro, não é nem apostando no emprego, né? Então, nesse sentido, ele, para poder garantir essa agenda de concentração, ela precisa tirar o direito de quem trabalha. Então, ela não combina mais com a democracia também, nesse momento, nessa fase do capitalismo. Então, hoje, ser de esquerda para valer é lutar contra essa opressão que cruza classe, gênero e raça, porque o racismo estrutural está aí. Então, é lutar contra o capitalismo. Ser de esquerda hoje é superar o capitalismo. Mas lutar contra o capitalismo é o quê? Viver um outro modelo que não esse? Eu acho que é apostar no outro modelo, que para nós assim, não será modelo nenhum de país nenhum, de lugar nenhum. Vai ter que ser constituído com a história política, econômica, religiosa, cultural do Brasil, que vai ter que ser construído por nós aqui, que não está pronto. Nós vamos. Mas tem alguém pensando nisso? Tem alguém hoje pensando nisso? Muita gente. Tem muitos acadêmicos marxistas no nosso partido e em outros. Existem hoje 8 fundações de partidos, né, debatendo. Nós já fizemos um congresso, nós temos um programa socialista feito, né, que está em permanente, vamos dizer, ajustes, né, a depender das mudanças do mundo. Tem muitos acadêmicos marxistas e pós-marxistas trabalhando essas coisas, né? Tem vários, né? E isso nós estamos trabalhando permanentemente. A cada congresso nosso, a gente ajusta esse programa e trabalhando isso a partir da nossa economia, da nossa cultura, da nossa religiosidade, da nossa vivência brasileira. Nós já temos um programa socialista feito para o Brasil, mas, obviamente, a cada período, a cada década, a gente vai ajustando e vai ouvindo também. Tem muita gente boa trabalhando socialismo brasileiro, né? Dessse estudo de vocês. Porque quando se fala socialismo, comunismo, imediatamente as pessoas pensam União Soviética e Muro de Berlim e ditadura, Coreia do Norte. Isso tem a ver com o que vocês pensam?
Não, eu acho que o que tem a ver com o que a gente pensa é compreender que essas experiências históricas foram incríveis, né? Principalmente da União Soviética, que foi uma referência, mas que não se aplicaria ao Brasil. Foi, imagina, um contexto de início do século XX. Né? Naquele momento lá, foi que se enfrentava a Primeira Guerra Mundial, logo depois se enfrentou a Primeira Guerra Mundial, depois a Segunda Guerra Mundial, né? Onde, inclusive, a União Soviética foi fundamental para derrotar Hitler, né? Então, naquele contexto, aquela era uma realidade. O que tem de base fundamental ali, o marxismo, era com a tradição capital e trabalho, que isso permanece até hoje. Aliás, o marxismo, ele é atual. E muitos acadêmicos de economia hoje recuperam o capital como referência da discussão econômica, né? Então, ele é atual. Agora, a aplicação no mundo de hoje não pode ser aquela aplicação. Aquilo era um outro momento histórico, uma outra realidade econômica. Feudalismo... era uma outra realidade econômica, a aplicação jamais será a mesma, né? E não se pensa mais num partido único, era outra realidade que jamais será uma realidade aplicável aqui, né? É, sem liberdade religiosa. Imagina se o Brasil pode pensar em numa aplicação daquele tipo. Cuba, por exemplo, é uma ilha, um país pequeno, né? Mas você veja, se olhar lá os dados de educação e de saúde, são invejáveis, né? Se nós tivermos aqui os dados de educação e saúde que Cuba tem, nós teremos o melhor país do mundo. Só que nós temos um continente, né? Cuba é um país pequeno que sofreu um bloqueio econômico americano brutal, né? E sobreviveu porque ideologicamente o povo compreendeu a necessidade de sobreviver. Então, são realidades muito diferentes, muito diferentes. Então, o Brasil vai ter que ser o seu modelo próprio, né? Eu acho que a base é superar esse sistema de exploração, de opressão, e constituir um modelo que nós vamos construir juntos aqui. Jamais será um modelo copiado de lugar absolutamente nenhum. O que, que tem de bom na direita? Ih, tá ruim aqui de achar. Mas... Não, eu acho assim, eu acho que tem uma direita que conversa, que dialoga. Entendeu? Eu acho que tem uma direita que dialoga, que consegue conversar. Entendeu? Que consegue conversar, que consegue dialogar, que consegue compreender que a esquerda precisa existir, que esse contraditório é importante para o crescimento, que é importante para a existência de um país democrático. Então, tem pessoas da direita que conseguem dialogar, como nós conseguimos também. Né? Quem não dialoga... Não, sim, tudo bem, mas aí o diálogo pode ser de qualquer ser humano. Mas o que eu digo é, o que que... Então, eu vou reformular. O que que no pensamento da direita tem... que você pode até não concordar, mas você fala é uma estratégia melhor do que está sendo implementado, por exemplo. Não, eu acho que tem coisas no pensamento da direita. Quer dizer, eu dificilmente concordaria com o pensamento econômico da direita, né? Uhum. Mas, num determinado momento, se eles conseguem pensar que precisa de ter uma política industrial, por exemplo, que é privada... ela é correta, entendeu? Porque a política industrial ela não é pública, ela é privada, obviamente. Mas aonde é que discorda de mim é que o Estado precisa ser o impulsionador disso. O Estado precisa ser o impulsionador disso, né? Por exemplo, a direita acha que tem que ter uma política científica. Eu também acho. Então, nós concordamos com isso, que a ciência, que a inovação e que a indústria precisam existir. Então, tem um pensamento de desenvolvimento que a direita concorda conosco. Então, isso é importante, nós podemos concordar nisso. O que a gente discorda é o caminho de chegar até lá. É o caminho de chegar até lá. Né? E muitas vezes tem gente da direita que no campo dos costumes concorda conosco, que não tem uma visão conservadora no campo dos costumes. E a gente acha que isso é bom. Que isso é bom. Sim. Então, você, dá para somar em algumas coisas com o campo da direita que não é um problema e que, dá, e que nesse momento é muito importante que some, muito importante. Que a República Federativa tem que respeitar governadores e prefeitos, que Bolsonaro não consegue respeitar, por exemplo. A extrema-direita que tem que ser isolada nesse momento, sabe, Fábio? Respeitar a República Federativa, respeitar a Constituição. Tem muita gente da direita que respeita a Constituição, que acha que não tem que fazer ruptura com ela. Entendeu? Então, nós precisamos aproveitar isso nesse momento. Muita gente tenta fazer um contraponto assim, Bolsonaro de um lado, Lula do outro, né? Bolsonaro é direita e PT é esquerda. O extrema direita dele
é mais extremo do que a sua extrema esquerda? Não, a extrema direita não tem... Eu não consigo ver extrema esquerda. Esquerda é esquerda, entendeu? A extrema direita do Bolsonaro, para mim, é o ponto de toque com o fascismo. Ele tem muita identidade com o fascismo, muita. Então, assim, eu acho que isso no Brasil precisa ser... Esse tipo de visão precisa ser isolada e derrotada no Brasil. Não pode estar no comando do Brasil. Ela não combina com a nossa história. Isso precisa ser derrotado no Brasil. Derrotado. E será que... eu até já conversei aqui um pouco sobre isso. Muita gente acha exagero quando se fala fascista. Ah, não, o fascismo. Esse cara é um fascista. Muita gente fala assim, não é um fascista porque a gente votou nele, porque ele está lá. Porque o Congresso está segurando uma onda, o STF também. Não é assim que é a instituição? Tudo bem que ele é meio doidinho, tudo bem que ele é um pouco autoritário, mas ele até agora não fez nada fascista. Fez, Jandira? Não, ele na verdade, é o seguinte, qual é o problema? É que ele não tem a mesma inteligência, né? Isso é verdade. Ele tem um problema aí cognitivo. Ele tem uma dificuldade cognitiva mesmo, né? Tem. Desenvolvimento de raciocínio. Mas eu não chamo ele de louco. Louco não é isso, né? Louco, tem muito louco que eu gosto muito, assim, porque as pessoas loucas, elas podem ser tratadas, cuidadas. Tem muito doidão, assim, que eu me relaciono e acho que são pessoas que precisam ser cuidadas, né? Merecem o nosso carinho, o nosso cuidado. E o louco, em tese, do ponto de vista jurídico, é inimputável também, né? Não é o caso dele. Ele pode ser punido. Eu acho que aí... acho que o Bolsonaro só não virou esse jogo ainda como ele gostaria, porque ele não tem força, ele não tem sustentação. Lá no início, quando ele foi eleito, ele ainda tinha sustentação de grandes setores econômicos, financeiros, uma base popular maior e uma base partidária maior. Eu acho que depois de um ano e pouco de governo, ele perdeu sustentação de muitos setores econômicos, até parte do setor financeiro, e a sustentação popular que tinha, né? Por isso é que ele ainda não virou esse jogo, né? Você veja que mesmo a grande mídia, boa parte já não o sustenta também, né? Já não dá e já reconheceu que ele não é a pessoa para comandar esse país, né? Já tem uma boa parte da grande mídia que não segura mais essa postura dele, né? Então ele não tem essa força para virar esse jogo, mas ele, se você pegar um pouco a dinâmica hitleriana com a dele, por exemplo, você veja, armar a milícia, ter uma milícia paramilitar. Existia a SA, né? Que era exatamente a seção do assalto, né? Vamos dizer assim, SA, que o Hitler tinha, né? Essa coisa da propaganda mentirosa, pegue Goebbels, né? A propaganda, a massificação da propaganda mentirosa, sustentação no ódio, né? A tentativa de colocar a culpa nos comunistas e exercer e alimentar um anticomunismo, uma anti-esquerda permanente. Né? A chamada dificuldade da liberdade de expressão, né? De convivência com a liberdade de expressão, da convivência com a divergência e com o diferente. A tentativa de impor a sua vontade e a sua opinião o tempo todo. E se ele pudesse, ele jogava na ilegalidade dos partidos, se ele pudesse, e na ilegalidade dos sindicatos, que foi o que Hitler fez, né? E se ele tivesse força mesmo, né, ele jogaria para uma atitude criminosa e homicida maior, né, com essas suas milícias. É porque é o que eu digo, ele não tem força para isso, como Hitler tinha logo depois da Primeira Guerra. Eu acho que a gente está diante de um cara que poderia ser capaz de fazer algo muito mais grave do que ele pôde fazer até aqui. E nós precisamos impedir que ele chegue nisso. Por isso é que eu acho que esse é o momento, sabe, da gente alargar o nosso campo de ação, juntar todo mundo. Você vê, já saiu um manifesto com 200 mil assinaturas, 150 mil assinaturas, de A a Z, de forças políticas e partidárias. E isso é muito bom. Isso é muito bom. Tem que estar todo mundo dentro nesse momento para isolar, para tirar essa possibilidade de acontecer no Brasil, porque nós não vamos aceitar mais isso. Quem viveu ditadura, quem lutou contra ela, sabe que o Brasil não pode viver novamente uma coisa autoritária como nós já vivemos aqui. Nós não podemos mais aceitar esse tipo de coisa. Verdade. Quando Marielle morreu,
você foi assassinada, para a gente lembrar sempre, né? É, te deu medo disso virar uma constante? Te deu medo de começar a ver execução de gente da esquerda, gente, execuções orquestradas por uma milícia, por uma gangue? Não só deu como dá. Porque, na verdade, eu acho que pararam porque a repercussão foi muito maior do que eles imaginavam. Muito maior do que eles imaginavam, né? A repercussão do caso Marielle. E, assim, eu tive muita dor com isso. Porque Marielle era uma menina, assim, era uma mulher, assim, que prometia muito na política brasileira, né? E foi uma barbaridade o que se fez com ela, uma barbaridade. Ela foi a expressão de como a violência cruza classe, gênero e raça, né? Então, foi uma barbaridade. E eles não fizeram para não ter repercussão. Porque fazer uma coisa planejada na Lapa, no centro do Rio de Janeiro, era para repercutir. Mas eles não imaginavam que ia ser deste tamanho a repercussão, né? Então, acho que se encolheram diante da repercussão que deu, né? Aí mas, poderia começar uma coisa mais barra pesada. Uma coisa maior, né? Então, eles recuaram ali pelo tamanho da repercussão que aconteceu, que foi muito maior e mundial do que eles imaginavam, né? Mas é porque essa turma é capaz de muita coisa, né? E isso, de fato, é assustador, né? Para quem milita na esquerda, para quem faz política sério, popular, não é? É, de fato, uma coisa assustadora. E é onde eu acho que esses tipos de caminho à la Bolsonaro se fortalecem, né? Esse tipo de apostar no ódio, de não aceitar a divergência, de não aceitar o contraponto, de não aceitar a esquerda, é onde esse tipo de política leva a esse tipo de ação, né? De eliminar o diferente, de eliminar quem diverge, de eliminar quem faz política diferente. Mas isso muita é... gente faz política diferente. Por que Marielle? Por que você acha que mataram Marielle? É isso que a gente precisa de resposta, né? Isso é que pergunta. Quem mandou? Porque quem matou já vai ficando mais claro. Agora, quem mandou matar e por quê? É a resposta que a gente está buscando, né? Está procurando e que até agora a gente não tem. Mas você imagina? Você tem... Não quero que você vague aí até para nos complicar, mas você tem apostas na sua cabeça muito claras ou você não. Só... Não, eu não tenho apostas claras. Eu acho que essa resposta precisará vir quando essa investigação chegar ao final, e não chegou. Acho que quem tem que dizer isso é quem mandou matar mesmo. Que loucura. É um clima que se vive no país, não só de incerteza, mas de medo mesmo, de tensão, de que as pessoas podem bater, podem matar, podem cuspir, podem quebrar o joelho. Naquele caso da médica aqui no Rio de Janeiro, é um caso que... Para mim, exemplifica Nossa, muito o momento que a gente vive. Aquilo foi um horror, né? É um show do que é o Rio de Janeiro hoje para mim. Primeiro assim, ela está tendo uma festa desrespeitando a quarentena com música alta. Aí ela, num acesso louco, vai quebrar com um martelo o carro da pessoa. E aí as pessoas vêm... espancam ela, botam ela na mulher, homem, batendo, jogam no chão, pisa, ela fala, vou chamar a polícia, ela fala, eu sou polícia, o bombeiro tá lá, ela pede socorro, o bombeiro não ajuda. Para mim, tudo isso é o resumo do que a gente vive no Rio de Janeiro hoje. E aí eu queria ir por aí, o que está acontecendo no Rio de Janeiro? Porque o carioca, muita gente fala assim, é isso mesmo, o carioca não sabe votar. O que, Jandira, por que, que o Rio de Janeiro virou um inferno? Porque a gente tem agora um pedido de impeachment contra o governador que foi eleito, ninguém nunca tinha visto ele na vida, de repente ele passa, tu vence o Eduardo Paes, todo mundo dava como certeza, e a gente tem o Crivella, que é um prefeito que ninguém faz a menor ideia do que ele tem feito. O que, que aconteceu com o Rio de Janeiro, Jandira? Por que eu estou vivendo nesse lugar que virou esse monstro? Pois é. E pior que eu tenho dois filhos e eles são criados aqui, né? E eu... Aliás, você conhece um deles, né? Que foi no teu show comigo. Verdade.
São meus amores da vida, meus dois filhos. Uma menina, uma mulher e um adolescente. Né? É, um jovem, né, de 18 anos já. É, eu te diria assim, Fábio, na verdade, o Rio de Janeiro há algum tempo não vota para a esquerda. Né? A gente fica falando que o Rio é o celeiro da esquerda. Não é verdade isso. Né? A gente teve muitas eleições e muitas campanhas à esquerda, mas o Rio de Janeiro há muito tempo que não vota para a esquerda. Né? É o quê? Desde a Benedita? Não, você veja, ela, primeiro o César Maia estava no PDT, e logo em seguida ele foi votado, né? É, mas depois só deu César Maia, Conde, César Maia, que já não estava mais na esquerda fazia tempo, né? Depois ele foi para o voto do Eduardo Paes e veio para o Crivella. Então, assim, há muito tempo que a esquerda disputa e que não vem para ela. Diferente de Niterói, né? Niterói vem seguidamente votando à esquerda, né? É, então, assim, já faz tempo. E eu acho, assim, que aqui no Rio de Janeiro, a gente foi, a partir, inclusive, dos governos de Estado, a gente veio perdendo, a gente veio desestruturando um certo marco de referência ética, sabe, Fábio? A gente veio perdendo isso. Então, eu não sei, a gente veio desestruturando a referência de governos éticos e que estruturaram o poder político aqui. Veio perdendo isso. E, então, foi virando algo que as pessoas não têm mais como referência. E a política de segurança aqui também veio se perdendo, entendeu? É, as pessoas têm na polícia aqui como a polícia articulada com o crime. O sentimento que as pessoas... Eu não estou nem generalizando, porque eu acho que a generalização sempre é antidemocrática, né? Mas o sentimento das pessoas aqui, e tem, obviamente, que tem parte da polícia aqui que é extremamente séria, e a gente sabe disso, mas o sentimento, o carimbo, essa marca, é uma marca de algo que você não confia, que ela é articulada com crime, que ela tem propina, que ela... Então, é um negócio que ninguém mais confia. E esse exemplo que você deu aí do bombeiro e da polícia, que não ajudaram a moça e fizeram parte da agressão, é um pouco o exemplo que só fortalece esse sentimento. Né? E aqui, seja pelo desenho urbano, seja por uma política de segurança que não optou pela inteligência, pela capacitação e por ir atrás de quem financia o crime, mas optou por operações policiais que matam mais inocentes do que qualquer outra coisa, que mata criança, que mata as mulheres negras, os jovens negros, e que nunca deram certo, porque não vai em quem financia o crime e não vai na inteligência, essa política de segurança também não é mais confiável também. Né? Então, ela não dá resultado. Ela não dá resultado. Então, o desenho urbano nosso, em que um terço da população mora nas favelas, as operações policiais não dão certo. Elas não resolvem o problema. Não só tem o tráfico de droga e de arma, como as milícias cresceram também. E tem comando sobre vários territórios do Rio de Janeiro. São, sei lá, 60 bairros do Rio de Janeiro. Uma parte imensa do território comandado pela milícia. Que definem também as eleições. Definem. Elege vereador, elege deputado. Então, isso vai dando uma distorção no processo político carioca muito grande. Então... é um negócio, é muita impotência mesmo que a gente tem. Eles têm comando político, eles vão tendo braços na política, braços na... É isso que eu ia falar agora, a milícia está na política. Está na Câmara de Vereadores, está na Assembleia Legislativa, compram sentença na Justiça e estão para dentro dos governos também. Então, é difícil, né? Esse desenho urbano, esse desenho político do Rio de Janeiro gerou muita distorção política e eles têm comando no voto, eles ameaçam. Eles ameaçam as pessoas na hora do voto também. Tem lugares que a gente não entra para fazer campanha. Não tem como entrar. A gente não entra. Então, é uma distorção muito grande mesmo do processo. E muitos não são punidos, né? Muitos não são punidos. Então, vai ficando, né? O cara faz uma coisa dessa e não necessariamente é punido. Eu, como médico, olhei aquela médica apanhando daquele jeito, né? Eu me senti, assim, muito mal, né? E quando os profissionais de saúde dão um front aí, se contaminando, morrendo, no meio de uma pandemia, você vê uma médica ser agredida desse jeito. Então, é muito duro tudo que está acontecendo.
Totalmente. Jandira, quero te agradecer muito por você ter batido papo aqui, disponibilizado seu tempo. Fiquei muito feliz com o teu convite. Fiquei muito feliz com o teu convite. Assim, tô super feliz de você lembrar das pessoas que estão na política, que se esforçam, né, para fazer a boa política e tentar dar grande parte da sua vida para dar resultado na vida política, para as pessoas. A gente doa muita parte, muito da nossa vida para que as coisas deem certo, né? Compensa. E como mulher, eu te digo, viu? A gente... eu que tenho filho, que tenho dois filhos, e a gente sabe como muitas vezes essa contradição se põe. Não é incompatível ser mulher e ser mãe e fazer política, mas a gente sabe que às vezes dói, viu? Dói porque é uma culpa que às vezes a gente carrega que não é fácil, não. Mas a gente faz e vai em frente. Mas compensa? A política compensa? Vale muito a pena, porque a gente sabe que em todos os momentos da vida, em algum momento da vida, a tua participação contribuiu para milhões de pessoas, né? Eu vi quando eu relatei a Lei Maria da Penha, eu vi quando eu aprovei muitas leis, quando eu fiscalizei, quando eu apoiei a luta do povo, quando eu apoiei muitas lutas que eu participei da vida... Quando agora eu fiz a Lei Aldir Blanc, ajudei, contribuí. Ou seja, a gente, em cada momento da vida, participar da política, ajudar a organizar, gerar consciência, ter significado para mudar, botar uma gotinha para construir um mundo melhor que a gente sabe que é possível de construir. Muito bom. Eu quero fazer com você aquilo que eu faço com todo mundo aqui que eu entrevisto. No final, quero conhecer um pouco da sua história, então eu quero fazer as perguntas do Que História É Essa, Porchat, para você. A primeira é: qual é a primeira lembrança que você tem da vida? Primeira lembrança? Bom, eu me lembro deixa eu ver aqui, 3 anos com meu irmão. Sabe que meu irmão é músico, é conhecido, né? Ricardo Fegali, do Roupa Nova. Eu me lembro a gente fazendo, minha mãe botando a gente para fazer pose, para fazer aquele negócio das 7 carinhas, aquelas fotografias posadinhas. Que bonitinho. Eu me lembro, eu com 3 e ele com 5, fazendo fotinho das 7 carinhas. Sei. Qual a maior loucura que você fez na adolescência? Na juventude? Olha, eu fiz uma loucura que virou profissão e me ajudou a ver o mundo de outro jeito, que foi tocar bateria, viu? Essa foi uma grande loucura. Eu fui baterista. Você é uma boa baterista? Eu, com certeza. Com certeza. Okay. Eu toquei profissionalmente. Olha só. Tá bom. Eu tocar na adolescência. Mas saiu fazendo shows por aí? Muito baile na vida. Muito baile por aí. Tá bom. Qual foi seu primeiro crush famoso? Ou seja, quem foi o primeiro famoso quando você era pequeno que você olhava e tinha uma apaixonite aguda? Olha, tinha um ator que eu achava assim, um charme absurdo, que era um ator francês chamado Gérard Depardieu. O Gérard Depardieu. Depois eu troquei ele por um outro, quando eu fiquei maior, que era o Antônio Bandeiras. Depois eu troquei, abandonei pelo Antônio Bandeiras, espanhol. Tá bom, tá indo bem, tá largando bem. Que profissão que você jamais levaria jeito para ter? Profissão? Que eu não levaria jeito? Corretor de imóveis, cara. Essa é a menor chance. Não levaria jeito, sem chance. Boa. E se você pudesse ter presenciado um momento histórico qualquer no mundo, do Big Bang até hoje, qual? Olha, acho que tem 2 momentos históricos assim que eu... Um eu já estava viva para ver, mas não pude estar lá, que foi a posse do Mandela. Essa eu estava viva, mas não estava lá. Legal. E deve ter sido um momento incrível. Agora, tem um que, quando eu visitei a Rússia, eu estive lá no Museu Hermitage e me deu uma vontade enorme que teria sido ver a invasão do Palácio de Inverno na Revolução de 1917. Eu queria estar lá naquela Revolução para ver, viu? Interessante. Como boa comunista, eu queria estar lá, 1917, com Lenin. Com foice e tudo. Se você pudesse ser uma pessoa por um dia hoje, uma pessoa que esteja viva, quem você gostaria de ser por um dia? Cara, eu acho que eu queria ser a pesquisadora que descobriu a vacina do coronavírus, viu? Tem vários aí, né? Mas eu queria ser a mulher que descobriria essa vacina, cara. Eu ficaria que muito vai feliz, descobrir. Muito feliz.
e se o mundo vai acabar, você pode escolher um jeito para ele acabar. Como é que você quer que ele acabe? Mundo acabar? É, não, pensa, não é como você acha que ele vai acabar, porque ele já está até meio acabando. Como eu gostaria? É como você gostaria. Cara, pensando a música, eu acho que eu queria estar no Woodstock, assim, num festival lá, Woodstock, no meio da música, aquele amor livre, aquela loucura, assim, acho que seria o melhor. E jeito. Aí, de repente, uma luz, o quê? Aí acabou. No meio daquela. Tá bom, loucura. Tá bom. E na sua lápide, você quer o quê escrito? Olha, acho que conversando desafiada assim por você, assim, que é um jovem que está pensando política, e depois de tanta coisa que eu já vivi nessa vida, e nessa pandemia, Fábio, acho que a gente está aprendendo muita coisa, viu? E eu acho assim, que talvez a melhor coisa da gente fazer na vida é aprender sempre. E como é lápide simbólica, né? Talvez eu escrevesse assim, uma eterna aprendiz. Eu acho que essa é a grande marca que a gente tem que ter na vida, é estar aberto para aprender sempre. Então, um eterno aprendiz, eu acho que marca muito a minha trajetória e o que eu sempre tento fazer. Gostei disso. Jandira, muito obrigado mais uma vez. Eu que te agradeço. Fique firme aí. Beijo grande. Grande você. Abraço. Beijão pra você. Tchau, tchau. Jandira Fegali, minha gente. Conversou aqui com nós.